Palavra viva! Saudações, saudações e saudações! É que sinta-se cumprimentado e seja muito bem-vindo! Cá estamos nós para trazer mais um vídeo para você que está lá do outro lado em casa. Eu sou o Tomás que estou roubado juntamente. Pararapati, pararaparará, pararaparará, paranatá, parará, parará. Eu sou Augusto Chigamis, pessoal. Eu já fico feliz porque hoje a sua cidade está aqui já sendo reagida pelos primos. Aproveite nesse instante para deixar o seu like, deixar aquela joinha, porque isso irá ajudar bastante. Isso, claro, vai fazer com que o canal cresça. E estamos aí com uma meta para este ano, 2020. Meta para 2020. Não é isso? 2020 já é o que é isso? Já é 2000 quando? Tá bom, então queremos aqui atingir a 60k. Então, eu acho que vamos conseguir. Estamos aqui na torcida. Então, vamos fazer acontecer. Hoje vamos reagir aqui a um vídeo chamado Conheça o Paraná. O link está aí na descrição do vídeo, vocês podem aí apreciar e reapreciar. Vai ser um novo mundo mesmo, Paraná, com essa coisa que vão estar querendo implementar lá. É, só mesmo vendo para apreciar. Afirmativo! Então acompanhe esse vídeo até o final porque é um vídeo muito interessante. Vamos a isto porque eu estou ansioso. Eu também estou, vamos lá. O estado do Pará abriga uma fantástica gama de recursos naturais e tem se destacado no crescimento industrial brasileiro, alcançando excelentes posições nas avaliações de risco para novos investimentos. O Pará é considerado a bola da vez da economia brasileira. Momento ideal para a implantação do programa Pará 2030, um plano para alavancar o desenvolvimento do estado com investimentos em pesquisa, capacitação, melhoria da produção e atração de novos negócios. O Pará 2030 vai garantir maior segurança jurídica ao investidor, agregar valor às cadeias produtivas e gerar melhoria na qualidade de vida dos paraenses. Mineração. Em 2017, o Pará será o primeiro produtor de minérios do Brasil. O estado já abriga a segunda maior reserva de níquel. E em 2015, ficou em primeiro lugar na produção de bauxita, manganês, caulim e cobre. E em segundo, na produção de ferro. Uau! O programa Pará 2030 traz a verticalização do alumínio, que começa com a implantação de uma indústria de rodas de veículos, portas, janelas e perfis em Barcarena, município da região metropolitana de Belém. O programa também trabalha a implantação de uma grande siderúrgica em Marabá, no sudeste paraense, que está sendo pactuada entre a Vale, o Grupo Argelino Cevital e o governo do estado, inclusive com a assinatura de um memorando de entendimento. É um projeto que avança, conquistando, a cada novo passo, seus objetivos. Agronegócio. O Pará tem clima adequado, solo fértil, grande incidência de luz e abundância de água. Ambiente ideal para a cadeia de grãos. Em 2015, foram produzidas 900 mil toneladas de soja e 600 mil toneladas de milho no estado. Com o programa Pará 2030, a cadeia da soja tem potencial para produzir nos próximos anos 9 milhões de toneladas nos polos de Paragominas, Santarém e Santana do Araguaia. Há também previsão de escoamento de 30 milhões de toneladas de soja pelos portos paraenses, vindos do Mato Grosso. Cenário oportuno para a instalação de esmagadoras de soja, indústrias de óleos vegetais e de proteína animal, como suínos e aves. O Pará é o maior produtor nacional de dendê e de biocombustíveis. O programa Pará 2030 traz a oportunidade de industrialização do fruto para a produção de óleo de palma e palmiste. Com 1 milhão de toneladas em 2015, o estado é o maior produtor de açaí do país e vai se manter na dianteira com o crescimento das áreas plantadas e da produção do fruto e o incentivo à industrialização a partir do programa Pro Açaí, criado pelo governo do estado em fevereiro de 2016. No próximo ano, o estado, que tem o maior rebanho bubalino e o quinto maior rebanho bovino nacional, será também o primeiro produtor de cacau do Brasil. Outras duas cadeias produtivas que vão crescer com o programa Pará 2030.
assim como a bioindústria de cosméticos e fármacos, que tem base no grande potencial genético do estado. Obra-prima da Amazônia, o Pará possui uma variedade de atrativos naturais e culturais. E oferece inúmeras oportunidades de negócios nos segmentos hoteleiro, restaurantes, parques temáticos e resorts. A capital Belém foi eleita pela Unesco Cidade Criativa da Gastronomia. A síntese do Pará 2030 é superarmos as dificuldades históricas, elevarmos os níveis de produção e agregarmos valor a essas matérias-primas aqui no nosso próprio estado, gerando empregos de qualidade e renda para a população. O Pará tem localização estratégica com os portos do continente mais próximos dos mercados do Caribe, Estados Unidos, Europa e Ásia, que podem ser facilmente acessados pelo Canal do Panamá. Tem o maior potencial hidroviário da região, uma extensa malha rodoviária que liga o estado ao resto do Brasil. Um aeroporto internacional operando da capital Belém com voos semanais para Miami, Lisboa, Paramaribo e Cayena. E mais 34 aeroportos municipais. Para ampliar o leque de opções na área do transporte, o Programa Pará 2030 prevê um importante projeto de logística que vai interligar o estado ao porto de Vila do Conde. A ferrovia paraense terá 1.400 quilômetros de extensão, partindo de Santana do Araguaia, no extremo sul do estado, chegando até Barcarena, na região nordeste do Pará. A cidade de Barcarena também vai contar com uma zona de processamento de exportação, ZPE, que já está sendo instalada com incentivo do programa Pará 2030. Outros atrativos são os 5 distritos industriais, implantados em áreas estratégicas do estado. E o investimento que o governo vem fazendo nos parques de ciência e tecnologia para transferência de conhecimento científico. A essa infraestrutura, o Pará 2030 vem somar a criação de uma política de incentivos fiscais, que oferece tratamento tributário diferenciado aos novos projetos e a modernização, ampliação ou diversificação de empreendimentos já existentes. Desenvolver e preservar. O Programa Municípios Verdes de Incentivo à Produção com Responsabilidade Ambiental e Social reduziu à metade o desmatamento no estado. A ONU Habitat está presente no Pará com projeto que busca garantir segurança na manutenção e implantação de grandes empreendimentos. Isso tudo é o Pará 2030. Um programa de crescimento sustentável arrojado, que está construindo agora, no presente, o futuro das próximas gerações. Nós queremos que a utilização desses minérios, que a utilização das nossas florestas, enfim, que a utilização das nossas terras, das nossas águas, que elas possam contribuir para o desenvolvimento brasileiro, sim. Que elas possam contribuir para que as empresas que se instalem aqui, elas tenham cada vez mais, realizem bons negócios. Mas ela tem que contribuir, sobretudo, para melhorar a qualidade de vida dos paraenses. Mano, estão aí a dizer para 2030, mas mano, até agora você sabe, Pará já levou em primeiro lugar quase em todo o sentido, vá? Nada, vá? Primeiro, quarta posição, mas também, Tomás, isso aí entende-se por quê? Porque Pará é um estado aí que tem mais de 8,5 milhão, né, de habitantes, né? Tem mais de 8 milhões de habitantes aí. Então, epa, não é pouca coisa. Só que o mais impressionante que eu acabei vendo no vídeo é que em Pará quase tem um pouco de tudo. Aquilo tem, aquilo tem, e aquilo tem. E note que parece que esse projeto aqui é um projeto já que vinha sendo assinado já nos governos anteriores. Quando falo do governo anterior, parece que deu para ver aqui os presidentes de outros mandatos. Mas eu não sei se ainda está em pé. Se você tem informação, deixa aqui nos comentários como que ficou e como que está a Pará agora. Se você tiver um vídeo recente aí de Pará, pode aí mandar para nós aí através dessa aba dos comentários que a gente irá ver, para a gente ter aí uma mínima de informação. Aqui, eu sei que Pará mesmo é super, super lindo e essa
tecnologia que querem implementar é muito importante. E yeah, a destacar também que Pará tem um pouco de tudo. Eu não sabia que Pará tinha uma grande potência assim, um pouco de tudo. Ah, e até mesmo na produção, mano. Pará tem muito a oferecer, a destacar que agora só, antes de implementar este projeto de 2030, agora, Pará está a recomendar em certo sentido. Imagine depois de implementar o projeto. Ficará mesmo muitíssimo. Afirma-te, vai estar aí, como nós dissemos aqui, a matar. Vai estar a matar. Começar a matar. Foi um prazer imenso estar consigo até aqui neste exato momento. Se gostas daqui, antes deixa o like, por favor. Deixa o like, se inscreva no canal e não se esqueça de compartilhar com o seu amigo que nos vão parar e que pode ter informações sobre parar. Por favor, compartilhe, amigo. Para mim é tudo. Eu paro por aqui. Até a próxima.